Ola, Jan Van Elan. A pregunta que hoxe ten a facer a vosé é bastante particular. O seu nacimento, ele foi programado já con a conciencia de facer e falar o que vosé ten, o que vosé ven facendo? De todos nós. A vida de cada um que jornadeia aqui na Terra, em tese, deveria ser uma vida, entre aspas, produtiva, no sentido do que a espiritualidade espera a cada vez que um agente da espiritualidade se faz Homo sapiens. Mas, infelizmente, como ao longo desse processo todos nós terminamos contraindo débitos espirituais, então boa parte da família espiritual que jornadeia aqui pela Terra terminou contraindo débitos de tal monta que esses débitos ficaram tão pesados que isso inabilitou e inabilita a maioria, no sentido de que quando nasce já é tanta confusão para ser administrada que não costuma sobrar tempo no psiquismo das pessoas. E mesmo no programa espiritual que os espíritos que animam essas pessoas trazem para que algo mais produtivo seja feito. Então, quando? No meio de toda essa baixa produtividade que infelizmente marca a trajetória da espécie Homo sapiens até hoje aqui na Terra, baixa produtividade no sentido de conseguir trazer da espiritualidade projetos que se tornem exequíveis ao longo da vida. Então, devido a essa baixa produtividade, quando algum espírito consegue nivelar minimamente a bagagem kármica negativa do seu fardo, tá? Ou quando ele consegue se livrar disso, ou quando ele, mesmo tendo um certo conjunto de arquivos negativos, kármicos, ele consegue nascer, viver, dar conta disso aqui e ainda produzir. Então, infelizmente, esses espíritos que chegaram nesse ponto, de mesmo com problemas, ainda conseguem trazer a perspectiva de algo fazer ao longo da vida. Então, essa parcela de espíritos que encarna na espécie Homo sapiens, essa parcela traz sim um programa, certo? Um planejamento, um conjunto de possibilidades, e nisso os amigos espirituais investem, se tornando uma espécie de hoste para assessorar aquele homem, aquela mulher que consegue, no meio de todo esse atordoamento existencial, ainda assim, ou através do concurso da mediunidade, ou da sua inspiração pessoal mesmo, produzir para o progresso humano. A coisa é muito cruel. Se nós tomarmos o exemplo de Kardec, já que todos nós aqui somos, de alguma forma, envolvidos pela doutrina espírita, no bom sentido, ninguém hoje se lembra de nada da vida de Kardec. Se não fossem os livros que ele deixou a pedido dos espíritos, a vida de Kardec seria uma vida tão boa, produtiva e normal quanto de qualquer pessoa, mas não no sentido de ter acendido uma luz ou plantado uma árvore cujos frutos vêm depois. Mas só ficou essa árvore por quê? Porque ele teve a capacidade de, ainda no meio de uma falência pessoal, pois que ele passou 30 anos se dedicando ao ensino, de repente, um amigo espiritual seu que deveria ajudá-lo terminou sendo eleito presidente da França, na tentativa lá de república e monarquia, da república prevalecer, mas em sendo eleito em 1851, o sobrinho Napoleão deu um golpe, se tornou imperador, e como a turma que era, entre aspas,
mais desperta em Paris ou na França como um todo, criticou aquilo, e as críticas partiam da universidade, dos centros, dos liceus. Então todo mundo que era professor, esse imperador deu uma ordem que quem não beijasse o anel do imperador teria sua licença cassada para o magistério. Então o professor Rivaio, que viria a ser Kardec depois, ficou impedido de continuar a trabalhar, foi à falência. Falido, recebeu ajuda de dois ou três amigos. Não é espiritualidade, não é Deus, não é... somos nós aqui na Terra que podemos ajudar uns aos outros. Se por trás de cada um de nós tem isso, aquilo, tem Deus, tem Jesus, aí é uma outra história. Mas trabalhando como contador ou notário do Teatro de Paris, ele teve um salário, foi se organizando, e foi aí que ele começou a produzir o Livro dos Espíritos. Mas vejam que incongruência, né? Se é que o espírito dele é missionário, pelo menos assim todos afirmam ser, um espírito encarna só aos 51 anos, vivendo o seu pior momento, é que ele se vincula a um processo que seria o seu projeto. Aí você pode perguntar, Francisco, mas será que no projeto de encarnação dele estava previsto que ele iria começar aos 51? Não. O espiritismo atrasou mais de 30 anos. Circunstâncias. As circunstâncias é que interferem. Então, assim, respondendo objetivamente a sua pergunta, em tese, todos nós somos co-criadores do universo e no que, no âmbito interno do universo, hoje acontece. A física quântica diz com muita, muita precisão nos seus postulados, e não há mais como isso estar errado, no sentido da interpretação matemática. Cada um de nós é um código muito específico, num processador quântico fantástico, que a toda hora recebe as informações que a nossa atitude mental marca no DNA. Isso é Seth Lloyd, que é o maior especialista em física digital do mundo, na sua concepção de que a vida universal, ou o universo, é um processador quântico em funcionamento. Ele define isso muito bem, isso aqui é ciência, né? Então, nesse sentido, qualquer ser humano que nasce no meio desse jogo, ele é uma tecla desse computador quântico, ele é uma tecla produtiva, ele poderá produzir tais e quais algoritmos ou tais e quais informações, e tudo que o universo precisa ter mais informações, enquanto a entropia vai destruindo tudo. Mas, infelizmente, a maioria da humanidade é tão assoberbada de problemas que não consegue voltar a sua mente para a produção dessas informações mais sutis, mais preciosas. Todos nós ficamos o tempo inteiro preocupados na sobrevivência, em manter família, preocupações nobres, e isso está correto. Se a gente fizer isso de forma amorosa e honesta, a gente termina fazendo a nossa parte. Agora, se além disso a gente consegue fazer algo mais, que está de acordo com algum projeto espiritual, de acordo com a capacidade da mente espiritual, aí sim, isso aqui contribui mais decisivamente para a emergência dessa mente universal. Então, respondendo objetivamente a sua pergunta, o espírito que me anima, não sou eu, Rogério, o espírito que me anima, ele já tem uma certa condição de administrar bem as besteiras que ele vive fazendo. Então, mesmo tendo problemas para administrar, nas suas últimas vidas ele tem sim enveredado por essa tentativa de contribuir, de fazer um algo mais além da rotina diária da sobrevivência. Nesse sentido, sim, há um planejamento sobre os meus ombros. Respondi? Porque, em realidade, o que eu queria saber é se hoje você vive praticamente em briga com nossos amigos, aqueles chamados deuses. Isso já existia também. Por isso falei para você se foi programado. Quando você estava na espiritualidade, já tinha essa noção? Ou essa noção de quiénes são eles
foi agora, neste período. Anteriormente, na espiritualidade, você já tinha, já sabia alguma coisa sobre o problema de Yahvé? Isso que você está chamando de deuses, que nós chamamos de deuses na mitologia, nós temos uma estratificação muito grande. Há os deuses de primeira hora e há os deuses de última hora. Quem melhor exemplifica isso aqui é a mitologia grega, quando diz que Caos, Eros, Tártaro surgiram lá no início e depois outras gerações de deuses foram surgindo. Surgiu Uranos, depois Cronos. Aí a última geração seria de Zeus. Tudo isso aqui é deuses. Né? A espiritualidade conhece-se muito bem de um certo padrão dessas gerações, para o mais recente, que é aquilo que a gente chama geração de Zeus, ou Indra na mitologia. Mas o para cima está sendo descoberto aos poucos. O problema da geração criadora desse universo é conhecido da espiritualidade. O problema sempre foi conhecido, mas de um nível de padrão espiritual alto, que a gente chama aqui de padrão superior. Mas o fato de ser conhecido não significa que já estava amplamente compreendido e entendido. Essa compreensão está se dando de acordo com a evolução da espécie humana. Nem todas as espécies ou nem todo tipo de inteligência que existe tem condição de compreender o problema de Yahvé. Estranhamente, depois de milênios de história, só a nossa geração, desse século XXI, é que está sendo obrigada a, entre aspas, conhecer o problema devido a uma necessidade de que isso aconteça. Então, se a sua pergunta é: não, mas antes do seu espírito nascer, já estava lá previsto que você ia trombar com Yahvé, com papapá? É isso a pergunta? Sim. Agora, a resultante disso, o resultado de como isso seria, é que na época ninguém poderia. Na época não era conhecido. Por quê? Porque entra o aspecto do inusitado. Quando o ser humano era condicionado a temer e se preocupar, em sendo condicionado e em tendo medo, ele se subordinar facilmente a qualquer ser que ele, o ser humano, entendesse como sendo Deus, isso aqui era mais fácil, isso era previsível. Ah, basta que Yahvé liga o pisca-pisca de uma nave ou buzine três vezes que os humanos vão ficar com medo. Se há 2000 anos atrás, quando não existia carro, quando não existia nem luz elétrica, você passasse numa supermoto no meio de Jerusalém, você seria tido como muito mais forte do que Jesus. Imagina uma moto CG. Cinquentinha, mas já seria um sucesso. Então, assim, sempre foi terrivelmente previsível para Yahvé e sua assessoria como ele iria interagir com o ser humano. Então, a espiritualidade sempre soube das profecias, ou seja, das possibilidades que o Big Data do Criador, o Big Data de Yahvé, sempre fez. Qual o problema? A própria codificação da Bíblia, ela vai até essa época que a gente vive. Se você pegar os livros, os códigos da Bíblia de Michael Drosnin, que analisa aquela codificação estranha que aparece nos primeiros 5 livros da Bíblia, os primeiros 5 livros do Antigo Testamento, o jogo de profecias e código profético acaba nessa época que a gente está vivendo. Para frente ninguém sabe como vai ser. Por quê? Porque finalmente o tipo de ser humano que hoje existe na Terra, ele tem um senso crítico e uma razão filosófica despertas a tal ponto que, para que alguém convença a esse ser humano de que ele é Deus, esse alguém tem que fizer a coreografia. Desceram com nave, tentaram me pressionar, me enganaram, fiz o que me pediram, o anúncio de Jesus, e depois... Então, assim, não se consegue facilmente
No meu caso, devido à minha feiura e à bagagem de equívocos, eu fui obrigado a aprender alguma coisa, e em aprendendo essa alguma coisa, eles me enganaram até um certo ponto. A partir daqui não engana mais. Isso tudo estava previsto no programa encarnatório do seu espírito? Tudo não. Estava previsto o encontro. Como as coisas se dariam? Há até, entre aspas, no Apocalipse, uma série de... a testemunha ia morrer, ia ressuscitar. Então são coisas meio complicadas. Quem observando minha vida, digo, o corpo já morreu duas vezes, já ressuscitou. Então, você termina e eles é que ficam, tinha que acontecer por causa disso. Mas é até aqui. O daqui para frente, na verdade, o que vem sendo de 2013 para cá, não está escrito nem previsto em lugar algum. Tudo depende do livre-arbítrio de cada segundo, de cada momento, de cada dia, de todos nós. Espero que você tenha gostado do conteúdo do nosso vídeo. E se você chegou até aqui, significa que você tem interesse em aprender mais ainda sobre a revelação cósmica e todos os painéis que fazem parte desse conhecimento. Por isso, gostaria de convidar você a conhecer a comunidade Orbum, a nossa plataforma e aplicativo de ensino com milhares de horas de conteúdo sobre os mais diversos tópicos e assuntos. É só tocar no link que está na descrição desse vídeo para conhecer e se juntar à nossa comunidade de estudos sobre a revelação cósmica.